Pessoal, essa imagem que eu mostrei aqui tá aqui a imagem do Puma que será lançado em breve aí, né, no Amazon Essential, provavelmente. E vamos aí esperar, né, gente? Já mostrei aqui a imagem, tá? Do Puma, como será o modelo dela, certo? Será um modelo desse daí, tá? Que apareceu aí no início, provavelmente. Mas enfim, pessoal, bora aqui jogar esse jogo de terror aqui. Negócio de Next Bots. Aí, né? De você tentar escapar. Mas não é como se fosse tivesse tempo pra escapar. É apenas o jogo aí, né? Pra fazer uma doideira. Mas enfim, bora aí jogar. Cadê? Eu. O Sonic, velho! O Sonic, mano, o Sonic! Meu Deus do céu, velho! O Sonic ali, velho! Socorro, mano! Que merda, velho! Eu morri, mano! Que merda, viu? Que merda. Desculpa aí, tá, pessoal? É que morri aqui sem querer querendo, velho. Tô parecendo como se fosse o Chaves. Oxi. Bem, algum tipo de gavião carrapateiro, já que vocês devem não conhecer ou conhecer, né? O gavião carrapateiro é comum na minha região, sabia? Sabia que ele é comum? Uma ave aí de rapina, né? Ave de rapina. Só que o único predador é o homem, né? Porque é o pior homem da terra, da face da terra, quer dizer. Porque ele faz destruições do habitat, eu acho. Não, me ajude! Me ajude aqui! O bicho do capeta aqui, mano. Não, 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 não. Ah, meu Deus! Morri, pessoal. Eu, sem querer, querendo, morri pra um capiroto aqui, velho. Não, mano. Véi, quase que eu ia morrer pra um bicho do cão, viu? Meu pai do céu, mano. Meu pai do céu, viu? Vamos aí, né? Sobreviver, pelo que eu vi. Provavelmente. E bora aí, né, meu filho? Bora aí, né? Provavelmente, tá? Provavelmente. E bora aí, né, meu filho? Corre, velho. Corre, corre, Berg. Corre, meu Deus do céu, Berg. Tá vendo aí, meu filho? O que foi? O que? O que é aquilo lá no fundo? Não, não, não. Corre, corre, velho. É um perigo crítico. Corre, velho. Os bichos do capiroto lá no fundo, velho. Corre, velho. Os bichos do capiroto, mano. Corre, velho. Bicho do capiroto, mano. Corre, velho. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Meu Deus, não tem como subir de elevador, não, velho. Socorro! Ah, socorro, velho. E pessoal, eu fiz lá um evento, né? Que em breve o Puma chegará. Em breve, no dia 30/7 de 2022. O Puma, tá? Foi a calopsita aí, calopsita bombada, tá? O nome de um cara aí, né? O nome verdadeiro dele é o Rei das Flopas, né? E ele confirmou que chegará no dia 30, velho. E isso será muito ótimo. É no 30. É no dia 30 de julho, tá? Não é dia 1, não. É dia 30 de julho, provavelmente. E bem, pessoal, provavelmente eu vou fazer aí, né, uma estreia, né, pra vocês, jogando com o Puma, né, provavelmente. Vai ser bem legal, né, provavelmente. E vai ser bem legal mesmo, né, provavelmente. Pelo que eu vi, né. E bem, vai ser incrível aí, né, jogando com ele e etc. E o pior é que nem sei como que faço pra atacar ou soltar de um ataque de algum bicho, provavelmente. Desculpa, pessoal, se não sei atacar ou me soltar do predador, quer dizer. Agora corre que o bichão não tá vindo aí, velho. Corre! Aí, velho. Aí, mano, estou seguro aqui. Tô seguro, né? Tô seguro. Tô seguro, tá? Seguro aqui, viu? Provavelmente. Ai, meu Deus, o Sonic! Não, morri. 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 Que merda, viu? Que merda.
Meu Deus! Mano! Tá ficando maluco, velho! Tu queria me prender com esse cara, velho, malvado? Corre agora, tu vai ver dessa vez! Pra vocês aprenderem a nunca mais trancar o pobre coitado. Um pobre bem humilde que não pode ser condenado, tá? Uma pessoa humilde não pode ser. Morri. Meu Deus do céu, morri por um cara louco. Não, o Sonic ali, velho, meu pai do céu, mano, meu pai. Meu Deus, cadê ele? É, acho que ele provavelmente sumiu. Supostamente nem sei onde ele está mesmo. Ele sumiu. Ai, meu Deus! Morri. Eu morri. F. Mano, que merda, velho. Vamos logo, velho. Vamos logo de novo, velho. Sobrevivência, velho. Não, mano, pelo amor de Deus, velho. Ficar aqui com medo, meu irmão. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus. Corre, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Não, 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 não. Vai logo. Socorro, velho. Me ajuda. Corre, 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 corre. Me ajuda. Tu corre, velho. Morri. F. Eu morri. Infelizmente. De novo. É, mano, de novo, velho. Eu, sinceramente, morri de novo. Agora, dessa vez, eu corro, mano. Corre, Berg. Corre, Berg. Vai, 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 vai. Meu Deus do céu, velho. Fiz a velocidade total aqui. Fiz a velocidade total, mano. Eita, bexiga. Meu Deus, quebrei a porta toda. Ah, não, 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 vou ficar aqui com medo, velho. Vou ficar aqui com medo, mano. Tô cagado de fome. Não, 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 não. Morri, velho. Que merda aqui. Que merda, viu? Que droga. Faleceu. Faleceu, meu irmão. Pessoal, tem aí a lista dos animais que serão adicionados aí no Amazon Ascension. É, provavelmente. Que será os NPCs, né? Provavelmente. Os répteis. Os pássaros e alguns animais terrestres. Provavelmente. Chegarão em breve o jogo do Amazon Ascension. E eu estou ansioso pelo Puma, que será lançado hoje, né, meu filho? Provavelmente, né, meu filho? E vamos esperar aí, né? Provavelmente. Esperar aí, né? Pelo que eu vi. Provavelmente. Corre, Berg. Corre, mano. Corre! Meu Deus do céu, velho. Quase que eu ia quebrando a porta, viu? Ah, eu já acabei de acordar agora, viu? De 4 horas, tá? Eu, na verdade, acordei de 4 horas, provavelmente. Fazer o quê, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, velho. Vamos lá, mano. Vamos lá. Como que conseguiram prender um bichano desse, velho? Mano, olha isso, velho. Prenderam o Fred, velho. Eu que não sei como, tá? Eu que não sei como. Eu que não sei como que prenderam. Provavelmente, eu acho. Ah, peraí. Cara, cadê ele, mano? Oxi! Oxi! Ah, oxi! Oxi, mano! A menina morreu, não, véi! Oxi, que é isso aqui, véi? Mano, que viagem foi essa aqui, meu irmão? Que viagem aqui foi essa, meu irmão? Mano, ele tá aqui perto, véi! Algum next bot, véi! Algum next bot! Socorro, véi! Socorro, Berg! Meu Deus do céu, Berg! Mano, é melhor correr. Me ajude. Tá ficando maluco, é, meu filho? Tá ficando doido, meu filho? Tá ficando doido, tá? Tá ficando doido?
Tá ficando doido, tá? Tá ficando doido? Socorro, velho. Ele tá ficando doido. Socorro! Me ajuda aqui, velho. Me ajuda aqui, mano. Não, não, não. Abre aqui. Socorro! Me ajuda, mano. Não. Oxi, tu queria fechar na minha cara, é, mané? Oxi! Do nada, velho. Aí tu é doido. Infelizmente, morri. Mas enfim, pessoal. Deixe seu like e se inscreva no canal, gente. Tchau, gente. Até a próxima.